Pessoal, belezinha, bom dia, são 6h40 da manhã aqui e eu separo geralmente do meu dia uma hora pra poder organizar minhas coisas, arrumar minha cama, arrumar o computador pra poder estudar o dia inteiro. Vou mostrar uma coisa muito interessante que eu faço, na verdade, é pra todos os dias, mostrar mais ou menos o computador, aqui que eu organizo mais ou menos. Não ganho muita coisa não, mas tem que ligar ele porque ele demora. Não sei se repararam ali, mas eu liguei ele e fiquei fazendo outras coisas, né? Fiquei limpando óculos, passando o colírio, botando a roupa, passando o desodorante. Porque ele tem que ligar, aí tem que esperar ele ligar de verdade. Você tem que ligar, botar a senha, esperar ele ligar de verdade, ligar os aplicativos que ligam sozinho, que aí eu sei que ele ligou verdadeiramente. Aí depois eu tenho que abrir minhas coisas. E cara, eu não uso muita coisa pra estudar não, mas são coisas necessárias demais, que são dicas pra vocês que estão estudando. Bom galera, vamos lá. Aqui já tá o reloginho, né? Assim, bota assim, que fica mais fácil. Que eu vou lá, dou play, ou então pauso, reinicio. Tá, 30 minutos aqui, mas fica tranquilo que eu não estudo só 30 minutos, uhum, tá tranquilo. Sim. Eu estudo pela estratégia militar, galera. Se vocês quiserem ainda um descontozinho aí de 10%, tem o meu cupom ou na descrição ou no primeiro comentário fixado, tá joia? Vocês conseguem 10% de desconto. Esse aqui é o melhor curso preparatório do Brasil, que realmente tá me dando base pra fazer a prova da escola naval. Eu abro a plataforma da estratégia e tal. E tem esse segredinho aqui também, cara, que é esse segredinho aqui do Notas. Tem várias outras coisas, olha. Aqui, até esqueci de marcar. Ó, primeiro organizo meu dia pra saber o que eu vou fazer, tá vendo? Certinho. Organizo a questão do plano bíblico, plano de leitura bíblico diário. Além também de outras coisas, outras metas, né? Que tem que fazer aqui, por exemplo, beber água, arrumar o quintal, lá, ler o livro, estudar inglês. E aqui também tem a questão do ciclo de estudo. Tanto que eu vou ter que recuperar uma hora hoje, né? Por isso que tá 30 minutos aqui. Porque eu tenho que recuperar 30 minutos ainda de matemática 2, 30 minutos de física 2 de ontem. E depois o resto é o de hoje. Então eu tenho uma hora para recuperar de ontem, porque ontem o senhor aqui acordou 10 horas da manhã, acordou tarde. Então para poder conseguir estudar as horas que eu tinha que estudar, eu tentei estudar o dia inteiro e não consegui, porque eu tinha outras coisas para fazer também, né? Então eu vacilei mesmo. Então galera, eu deixo bem organizado essa questão aqui. E a gente tem que ser organizado também. A gente que já é cristão, pra gente que já vive pro evangelho, já tem que ser organizado, entendeu? Jesus foi organizado e a gente acha que é tudo na bagunça, né? Não, Jesus foi extremamente organizado, mas temos que seguir o exemplo dele. Então organização tem que ser uma das nossas prioridades. Até mais pra quem quer concurseiro ou quem tá estudando. Cara, você precisa se organizar muito. E a gente tem que ter essa organização pra poder a gente conseguir ser efetivo. Então eu priorizo muito essa questão da organização para eu conseguir a longo prazo ir mais certinho. Eu vou explicar para vocês melhor como eu estudo mais para frente, tá? Já olha como funciona o meu estudo, porque agora não vai ter tempo, porque eu só tenho alguns minutos para tomar um café, lavar o quintal e já tá aqui para fazer o devocional, porque o devocional, o momento de intimidade com Deus, é o momento mais importante do meu dia. Vamos lá, porque eu tenho mais coisa para fazer. Senão daqui a pouco eu fico conversando que eu falo muito. Meu irmão, aqui não dá não. Ai, olha só isso aqui. Você vai dar bom dia pros cachorros? Ai, minha peita. Tem uma ciumada, cara. Tô me beijando. Tem uma ciumada aqui. Vou mostrar pra você. Cara, não tô assim, misericórdia. Eu tô falando com Pretinha. E Dona Rita, não deixa. Ai, caramba, peraí. Pô, tá me atacando. E lembra do último vlog que eu falei que era muito ciumento? O negócio é verdade, cara. Não posso nem falar com Pretinha. Ela já vem aqui, ó. Ela já tá aqui, ó. Olha só, me atacando, cara. Eu vou denunciar ela por danos morais. Sai.
agora chegou a melhor parte do meu dia. E eu falo isso sem medo de cometer nenhum exagero. Talvez você não concorde muito, se você não seja cristão, mas buscar a palavra é a melhor parte do dia. Tá, tentei fazer um negócio bonitinho, mas... Opa! O celular caiu. Bom, buscar a Deus é o melhor momento do nosso dia, o momento a gente vai acalmar, onde a gente vai encontrar a face do Senhor. E não são 7 horas em ponto, obviamente que não, me enrolei todo. 7h28 agora, vou ter que fazer 7h30 até mais 8 horas ali no devocional. Hoje eu não vou fazer completão. Como eu tô gravando o vídeo, são curtos, o tempo de... Que é isso, meu filho? Calma! O tempo é curto, então eu vou direto pra palavra e vou também fazer a minha oração, conversar com o Senhor. Faça devocional, galera. Como que você tem que buscar a Deus? O dia inteiro. Se busca a Deus o dia inteiro. É o dia inteiro ouvindo louvor, ouvindo da palavra, lendo a palavra, entendeu? Pensando na palavra, conversando sobre a palavra, entendeu? É o dia inteiro. Mas devocional é um momento mais profundo ali, importantíssimo pra você, pra essa caminhada com Cristo. Vou agora fazer meu devocional. Mais tarde, né, daqui a 30 minutinhos já vou estar estudando. Então eu não vou falar com vocês de intervalo, eu vou direto devocional, estudo. Eu vou gravar alguma coisa, mas eu não vou falar com vocês. Vai ser diretão, direto Fovesk. E depois eu vou falar com vocês mais ou menos como funciona a minha rotina de estudo e como que eu estudo e essas coisas, como funciona isso tudo. Tá joia? Valeu! E nem só de teoria viverá o homem, filho. Bora que tem que fazer um monte de exercício. Cara, são 46 exercícios de conjuntos, esse bagulho todo. E caraca, só coisa aloprada de colégio naval, escola naval, FOM. Vamos nessa, que o desafio é grande, mas é a vontade também. Rapaziadinha, momento de muita alegria aqui agora. Fiz uma redação aqui, minha redação tava sempre mediana, 7, 8 ali. Aí eu decidi, pô, vou aloprar. Então eu decidi botar tipo à risca as questões de organização, pro texto e tal. E cara, consegui fazer uma redação 98 de 100. Esse é outro ponto positivo do Estratégia, cara. É redação ilimitada. Você pode mandar 300 redações em um dia e eles vão corrigir todas. Aqui, ó, tá vendo? 98, eu tirei só 18 de 20 da questão de expressão. E foi a vírgula, tá vendo? Uma vírgulazinha que eu errei. Então, tipo assim, é uma pequena conquista. Ah, mas você passou? Não passei, mas cara, 98 na redação. A gente tem que ter isso, de sempre estar feliz com a nossa evolução aos pouquinhos, né? Ah, mas pô, não cheguei lá. Mas cara, você tá evoluindo, entendeu? Está chegando aos poucos, então seja feliz, seja grato por essas evoluções e por essas pequenas conquistas, porque são essas pequenas conquistas e evoluções que vão te fazer chegar lá. Bom, finalizado o estudo agora, como que a minha rotina funciona mais ou menos? Acordo às 6, né? Das 6 às 7 eu vou arrumando minhas coisas, aí de 7 às 8 eu faço meu devocionalzinho, pá, aquelas coisas maneiras, e de 8 até 1h30 eu tô estudando. Claro que eu estudo com intervalos, eu uso, não uso a técnica Pomodoro, eu uso a técnica Flowmodoro. É porque a técnica Pomodoro, às vezes você estuda 25 minutos, 50 minutos e pausa ali 5, 10 minutos. Mas cara, às vezes eu tava chegando num momento do foco ali e tinha que parar só porque bateu o tempo. Eu boto Flowmodoro, que eu vou estudando, entendeu? Quando ficar mais cansadinho, eu vou lá e dou uma pausa ali de 10 minutinhos, entendeu? Pra dar aquela descansada. Então eu vou estudando e fazendo pausas até 1h30. Esse somatório eu tenho que estudar no mínimo 5 horas líquidas de estudo. E se eu quiser estudar mais, fazer questão depois, eu posso fazer à vontade, estudar mais à vontade, mas eu tenho que bater 5 horas. Cara, no meu horário de almoço, normalmente eu almoço, obviamente, no meu horário de almoço, é descansadinho ali, mas antes de descansar eu vou lá, coloco as coisas em ordem também, né? Boto aí 1 hora, tá? Pra ficar tranquilo, 1h30 até 2h30, pra ficar mais tranquilo, conseguir fazer minhas coisas de boa. Cara, agora depois do almoço, 2h30, eu vou ter que recuperar 1 hora ali de estudo. Eu vou ter que assistir a sala VIP com o pessoal do Estratégia, lá da oficina de redação. Vão ajudar bastante a gente lá. E ainda tem que buscar as blusas, as brusinhas. Por quê? Vai ter congresso aqui da Rede Move. Rede Move é o, no caso, o Ministério de Jovens aqui da igreja. E vai ter congresso. E a gente tá fazendo uma camisa pro pessoal aí. Então eu vou lá buscar a camisa hoje. As camisas pra medir. De tarde, normalmente eu tenho um horário mais flexível. Tipo, eu fico de 2h30 até 4h30 ali estudando mais um pouco, fazendo algumas questões. E
4h30 até 5h30, normalmente eu vou treinar. Como eu tô gripadinho, não é gripadinho, tipo assim, 100% gripado, porque eu já tô melhor, mas ainda não posso treinar. Então, como eu não tô treinando ainda, eu tô usando esse tempo também pra estudar. Ou fazer qualquer coisa. Até semana que vem, porque semana que vem eu vou ter que treinar. Hoje, por exemplo, eu vou usar pra falar um pouquinho com vocês e editar também o vídeo do canal pra amanhã, porque eu tô gravando no dia anterior que tá saindo. É a primeira vez que eu gravo na mesma semana. Pra poder sair um negócio bonitinho. Olha aí, saudável? É nada, mas bora lá, ensina a aula aí, papando uma pizza. Maneiro mesmo essa daqui, ó. Essa aqui, meu irmão. Se eu venho com comida aqui, ó. Deixa eu abaixar a foto dela aqui, ó. Se eu venho com comida, ela já vem junto aí, ó. Ela aí, ó. Aí, olha a carinha dela aí, ó. Ela saiu correndo, ela viu com a pizza na mão, saiu correndo pra ir pra cá. Ela é doideira, ela, você não pode comer nada que ela vai querer comer junto com você. Bom, já editei um pouquinho do vídeo, mas cara, não tá dando. O vídeo gravado, isso que eu nem terminei de gravar ainda, mas tava dando uns 90 minutos de gravação. Eu editei aqui um tempinho, tô editando. Eita, olha o do Tibirik. Há 30 minutos, uma hora e meia mais ou menos, estou editando o vídeo. E cara, por enquanto só diminuiu para 80 e pouco. Então vamos ver aí como vai ficar esse vlog aí. Mas vamos agora se arrumar pro Movie Night. Hoje promete. Movie Night é dia bom. É um bom dia, na verdade. Dia bom meio estranho, né? Tá lá e sai fora, tá repreendido em nome de Jesus. Tá amarrado. Vamos nessa lá. Vai arrumar agora pra ver como é que vai ficar. Agora, pra dar aquela acordeira. Banho gelado. Pô, tô bem. Banho gelado nesse frio. Tô me acostumando a tomar banho gelado, misericórdia. Por causa da Marinha. Marinha lá não vai ter pro chuveirinho quente não. Se tiver, vai ter situações que eu não vou poder tomar banho quente. Tem que me acostumar. Vamos lá, vamos lá. Vamos só na contagem. 1, 2, 3 e... Caraca, mano! Vem pra caraca! Aqui tá muito frio, tomando banho gelado. Jorge Curioso, aventureiro. Vai valer a pena, vai valer a pena. Aí, ó. Virei Super Saiyajin. Agora sim, pô. Tô pronto, preparei de... Ó. A dancinha. Preparei para ir para a igreja, para the church. Para o que adorar o nome do Senhor. E pô, cara, mostrei pra vocês, mas olha só. Eu tenho esse bonezinho aqui, ó. Tem esse bonezinho da aviação naval. Aviação naval, da Marinha. Isso me motiva, porque a minha meta na Marinha é entrar pra armada pra virar piloto. Então, ou seja, trabalhar na aviação. E ó, isso aqui, pô, não fico muito bonito de boné não, mas... Mas um dia eu vou usar isso aqui de verdade. O bagulho vai ser louco demais, cara. Ai, meu sonho, meu sonho. E bom, nem contei pra vocês, né? Mas, cara, eu consegui me livrar de ter que ir lá buscar as blusas, né? Falei com minha mãe tava aqui em casa. Falei com ela, aí ela foi lá por mim. Olha só que coisa boa. Ela foi lá, buscou as blusas, não precisei gastar dinheiro com Uber, não precisei gastar dinheiro com nada. Jesus é bom e o diabo é vacilão. O bagulho é esse. Bora. Vamos nessa, vou guardar esse boné, senão eu vou ficar com ele o tempo todo. Vamos lá. Vamos adorar a Jesus, porque só o Senhor é rei. Thank you.
Cara, agora finalizando o dia, acabou, tá joia? Vou parar de gravar aqui, tá bom? Que agora, pô, que horas são agora? 9h54, daqui a pouco eu já vou estar dormindo pra acordar cedo amanhã de novo. Então eu vou estar também editando os vídeos aqui, tudinho. Então, muito obrigado por ter assistido até aqui. Assista os outros vídeos do canal, pra você estar recebendo muitas coisas aí. E compartilha esse vídeo com aquele amigo que você acha que precisa ver esse vídeo, tá joia? Tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu!